Seu carro está fazendo um barulho estranho? Vamos aprender a identificar o que pode estar errado. Estalos ao esterçar o volante? Pode ser a junta homocinética. Esse clique-clique-clique indica desgaste severo. Aquele chiado agudo ao frear geralmente significa que suas pastilhas chegaram ao fim da vida útil. Um grito agudo ao ligar o carro ou acelerar. É a correia do alternador pedindo substituição ou ajuste. Fique atento aos sinais do seu carro. Se ouviu algum desses sons, procure um profissional logo.